máximo. Bota a vinheta agora pra ele ouvir. Essa é a maior exclusividade. Mega brisa do som. Essa sim está em outro patamar. E aí? Vamos lá, viu, Brasil? Ensina. Alô, Giovanni. Ô, qualidade. Vai. O povo curtiu o show da Mega. Mega brisa do som. A radiola que não dá moleza pra ninguém. Vamos lá. Segura. Aí, dona Laura. Como é que não tem mais? Como é que não tem? Vamos lá. Alô, Cleiton. Meu parceiro Cleiton do Areal. Tá chegando para essa terceira de Areal. 3 e 4 de dezembro. Aí